Olha quem chegou! Chegou meu balé! Prepara que hoje. Puxa, vai sugando o celular. Hoje é a última votação, né, que a gente vai ter. Aí um descansozinho de votação e só semana que vem votação. Hoje é a última. Rapaz, essa é Tarcísio. Não era só os três. Não é pra dizer agora não. Ninguém nem sabia que nós ia pra Tarcísio do acordeão, não. Eita! Ah, tô ansioso! Chega numa larica, né? Absurda. É uma fome, é uma fome, é uma fome. Quase chorei. Mas tem. Tô chegando. Não, mas lá não, que tem ainda, ó, de ruma. Faça outro, então. É. Com a gente. Isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo farta, diz o quê? Bom dia pra quem não dormiu. Bom dia! E pra dar uma pausazinha nas votações, a votação de hoje é diferente. Cada um de vocês tem uma bola dessa. E cada bola tem um número. E vocês vão abrindo na ordem dos números, bem direitinho, pra gente saber o poder que cada bola dessa tem. Então, aleatoriamente, vocês se levantam e pegam a bola de vocês e só segura, não estoura. A minha é sete, viu? Eu quero a dor de criança. Foi. Aliás, eu não vou fazer nem a ordem da bola, não. Eu vou fazer aleatoriamente a pessoa que estourar, quiser estourar, lê o papel. Vai, Andinho, vem pra cá, Andinho. Todo mundo fica aqui, ó. Gente, minha câmera é pequena, então pra caber todo mundo tem que estar junto aqui, meu lindo. Ajuda aqui a os carregados a enxergar vocês. Meu Deus. Palma. Duas palmas. Três palmas e vai começar a votação. Cala a boca, Brian! Vai começar a votação! Cala a boca, Brian! Ó, vai ser aleatório. A pessoa levanta a mão, estoura a bola e lê em voz alta o que tem escrito no papel, tá? Mas tu vai ser a primeira? Brian! Oxi! Que é isso, rapaz? Ora! Pode. Pode? Pode. Vamos lá. Mais alto. Esse papel tá cheio de coisa. Lê. Você vai ter o poder de deixar apenas três na berlinda. Aguarde todas as bolas serem reveladas. Então você tem um poder. A gente já sabe então que não vai ser só três pessoas na berlinda. Vai ter mais. E o poder de escolher as três pessoas que ficam no final é seu. Agora. Pode estourar. Mostra que povo é que existe isso, pelo amor de Deus. Poder 3 na berlinda. Perfeito. Abre e lê em voz alta. E diga que alguém, você está imune. Indique alguém, você está imune. Indique alguém agora, num, dois. Agora? Agora. Thay, tá na berlinda. Mas você agora? Aliás, por que Thay, né? Tem um porquê, né? Tudo tem um porquê. Dois motivinhos. Primeiro motivo era que nós tava brincando e tal, aí tem umas coisas que ela falou que eu achei muito desconfortável. O que que ela falou? Pô, quer saber o que ela falou. Não aceitar o que o pessoal tava falando, tipo, beber. Não queria beber. Todo mundo falando, bebe, não quer beber. Aí corta a brincadeira, todo mundo quer brincar e ela fica dando cena de não querer beber e todo mundo que bebe, né? E o segundo motivo é a estratégia, né? Então, tá, posso falar? Pode. Eu tô achando que isso é pessoal, porque ele sabe que nesse momento eu não estava, não era pra me beber e eles queriam que eu bebesse, mas não tava. Eles era não! Eles não! Reformulando, desculpa, realmente. Mas eu não tinha falado, não tinha ficado errado. Só uma coisa, são casos antigos aí, vocês sabem, né? É. Uma palma, duas palmas, três palmas. E aí é caso antigo. Aí é caso antigo.
Quem vai agora? Quem vai? Quem vai? Agora só vai. Eita, gostei, gostei. Daí vamos pro homem. Em voz alta. Ai, Deus. Respire. Não é nada. Alguém, alguém. Vai. Respire. Mostra aí o papel, pô, ver que existe isso aí. Eu nunca pego a imunidade na minha cadê vida. Cadê o teu também? Esse dia. É hoje. Respire, não é? Cadê o teu? Acho que eu não mostrei. Pô, ver que existe pra não ver que é babado. Quem vai agora? Vem aqui pra me dar sorte. Mancho. Indica alguém agora. Quem? Agora. Quem? Agora. Brian e Thay estão na terceira berlinda da HS. Quem agora? Quem agora? Odeio isso. Cadê o papel? Eu vi voando aqui, gente. Calma. É isso. Procurando aqui o papel. Nada do papel, mas a gente vai achar, gente. Qualquer coisa, a gente abre as outras e pelo último, mas a gente já sabe todos os poderes. Meu Deus. Aqui é tudo real. Tem que achar. Vamos achar o papel e a gente volta. Gente, eu vi que caiu por aqui, eu juro. Não é possível. Achei. Achou? Cadê? Chega. Amém, que na hora da gravação achou. Chutou um negócio aí, né? Abre. Abre esse papel. Indique alguém. Indique alguém. Ah, mas quantas pessoas essa berlinda aí, meu Deus. Indica alguém, meu Deus. Eu vou indicar a Dai. Dai, berlinda também. A berlinda está Thay, Dai e Brian. Estouro. Papel não voar de novo, porque eu não aguento mais papel voando, não. Ficou frente, foi. Eita, menina, peraí. Você está imune. Eu sabia, certo, eu não vou dar sorte. Ai, calma. Eita, eu tô dizendo essa letra, não. Deixa eu ler com você. Você está imune. Caso esteja na berlinda, coloque alguém no seu lugar. Como você não está, está na berlinda. Não está na berlinda. Quem agora vai chorar? Quem agora vai chorar? Boa. Foi bom. Vamos lá? Meu Deus. Você pode indicar alguém ou salvar alguém. Decida. Eu vou salvar. Quem? Dailane. Salvou alguém. Eu acho. Posso dizer por quê? Pode. Porque eu acho que ela tem muito o que trazer pra gente aqui, né? Porque é só um motivo dela assim, não querer fazer, mas ela sabe dançar. Ela sabe fazer muitas outras coisas. Eu mesmo queria saber um pouquinho dançar. E ela sabe fazer tudo. Ela é bonita, tem um corpão. Ela poderia trazer muito e poderia evoluir muito, muito mais. Ela já é muito grande, mas ela poderia estar muito, muito mais. Está salva da Berlinda. Duas palmas. Três palmas. Acorda, Dailane. Acorda, Dailane. Vai, quem agora? Quem agora? Vai. Respire, não é nada. Vai, quem agora? Ai, meu Deus. Só tem essa bola e essa, né? Tem papel pra povo ver que é. Peraí. Ai, amigo, olha, eu não deito não, bicha. Eu sabia que era isso. Acredita que eu sou babadeira? Imunidade ou 30 mil, imunidade. Eita, Maria! Olha. Imunidade ou 30 mil na conta agora. Imunidade, tá? A última bola. Ui! Essa bola tá ficando merda. Eita, tem muita coisa aqui. Tá? Coloque duas pessoas na berlinda da HS. Duas, agora. Quem sobrou? Porque Dudão tá imune. É. Eu tô imune. Alan tá imune. Dailan tá imune. Salva. Ele está imune. Então temos três imunes, Dailan, Dudão, Alan e a Lopes. Você tem Tiffany, Bruninho, Dolph, Vini, Brian já tá. Mas ela não troca também, ela só me pode. E Tiffany também, pode também. E aí, quem vai pra Berlinda agora? Agora. Estratégia, você tá, gente, calma, pra não me prejudicar com ninguém.
Vou botar Tiffany e Vini. Tiffany, Vini, Thay, Brian. Quatro? Não. É, quatro. Tiffany. E eu tenho o poder de deixar três pessoas na Berlinda. Isso. E agora todas as bolas. É. Ou seja, minha linda. Eu tenho que indicar três pessoas. Ou você se tira, ou tu já vai ou você tira alguém. A Berlinda só é com quatro pessoas. Ou você se tira, ou você tira alguém. Eu me tiro, então. Boa. Então a Berlinda está formada. Thay, sério? Vini e Brian. Quer você no Fantástico, é porque vai três vezes na Berlinda. É, pediu música. Eita, morra. Calma. Duas palmas. Três palmas. Foi filho da HS. Vemos três agora pra fazer os belos discursos de vocês. Fica bem aqui, ó. Os três assim, ó. Bem aqui perto do bang, os bang aqui, ó. Vem pra cá. Vem pra cá. No 0 e 1, vocês vão decidir a ordem. Quem sair primeiro, que ganhar aqui, escolhe se vai ser o número 1, 2 ou 3. Quem ganhar não empopar, quem vai ser o 2, ou quem vai ser o 3, ou quem vai ser o 1. E a última pessoa foi com o número que sobrou. 0 e 1. Tu quer ser que número? 1, 2 ou 3? 3? Ou você e o 1, né? Não, é empopar. Empopar? Quem não? Quanto é o quê? Vai. Eu sou o pá. Empopar, né? 3 é? 3 é ímpar. Quem é quem tem ímpar? Vai, você primeiro. Então é o número 1. Número 1. E tu número 2. Então bora lá. Ó, quando eu ligar a câmera agora, vai ser uma história pra ele, uma história pro número 2, é? E uma história pro número 3, tá? Não vou falar nada, só vocês se falam agora. Um minuto pra cada um. Junta aqui, meu amor. Chega junto aqui, todo mundo. Fica bem juntinho assim. Aí. Seguinte, sou novo aqui. Literalmente, chega aqui, cai de cabeça. Acho que foi Deus que me colocou aqui nesse lugar. Eu acho que eu sou uma pessoa que eu tenho muita coisa pra mostrar ainda. Tô caladinho, tô quietinho, tô sendo um pouco mostrado, porém... Eu sei da minha capacidade, sei que eu não sou uma pessoa ruim, não tenho coração uó, gosto de todo mundo aqui. Assim, tô aqui na Berlinda hoje, porém eu preciso da ajuda de vocês, né, pra tipo, me salvar aqui, pra eu poder mostrar o que eu tenho de mostrar pra vocês. E é isso, só... Deixa eu ficar. Deixa eu ficar, por favor! Tô na Berlinda de novo, né? Fazer o quê, né? Acontece, arrumar de novo, já pedi música já, mas beleza. É, eu sei que vocês aí que estão assistindo essa história agora tem um sonho de estar aqui, né? Então, esse é meu sonho de estar aqui. Eu não quero ir pra casa, porque toda vez que eu vou pra casa faz um tempo em casa, eu não quero ir pra casa. E o meu sonho não é só meu, da minha mãe também. De tirar ela do trampo dela, que ela trabalha muito. É, pra quem não sabe, ela tem um trailer, ela que faz o salgado e pá com a mão. E ela tem umas doencinhas assim, né? Aí fica meio mal. Mas o sonho não é só meu, é da minha mãe, da minha família. E é isso, por favor, deixa aí. Então, novamente também aqui, né, eu entendo esses votos, eu já imaginei também, porque é normal quando a gente é novo, que eu sou novato, só tenho um mês aqui. Quando a gente é novo e não tem muitas pessoas pela gente, é normal que as pessoas que têm mais gente votem e sempre joguem pra cima do macho, né. E aí, como eu falei pra vocês ontem na minha segunda votação, na minha segunda Berlinda, eu recebi muitos conselhos, eu recebi muitas dicas, eu recebi... muitas pessoas de coração que vieram falar comigo sobre coisas que eu poderia agregar e melhorar aqui dentro. Como eu falei ontem pra vocês, eu quero mostrar isso pra vocês, eu quero fazer isso pra vocês, eu quero mostrar o meu potencial pra vocês. É por isso que eu peço pra vocês deixar eu ficar aqui, tá bom? Se você quer que ele saia, você clica no nome Vini. Se você quer que ele saia, você clica no nome Brian. Se você quer que ela saia, você clica no nome Thay. Vou botar a enquete agora. Boa sorte aos três. Até já.